A galeria virou a moda, né? Aqui em cones, eu sugeri essa palavra porque são cones e a linha. Mas acho que são cones com ima também, então podia ser em cones com M. Em cones. É um processo de trabalho que ela vem desenvolvendo há muito tempo. Eu tenho várias obras dela, esse país imaginário que ela criou. E que de repente esses cones são meio filhotes desse país. Né? Incones quer dizer que é tudo cone. Estamos fazendo mais uma vez, desde 2012, que eu faço um trabalho com cone. E agora é mais um trabalho com cone, só que eu não sei o material que coloquei, o ferro e o ímã, que faz com que eles se movam e que a peça não pare nela, puta. Entendeu? O desenho é contínuo. De Maria Vasco, minha amiga, minha irmã. Eu acompanho o trabalho dela em várias facetas, principalmente nas artes plásticas, acho uma coisa linda, na música também, a gente é parceiro em músicas, entendeu? Então eu venho acompanhando. Esse trabalho eu achei lindo, chamei de Ferro e Vida, entendeu? E tem também os cones, ícones, os cones, os ícones, né? Maravilhoso, a exposição está linda. Nossa, é maravilhoso e eu espero que seja uma experiência fantástica para ela como artista. Já é realizada, mas vai se realizar muito mais. Nossa, o trabalho dela é emocionante, essa coisa que você entra, você faz acontecer, é o traço, a linha, nossa, maravilhoso. Essa é uma fase de evolução da Maria, um outro já, ela está partindo para uma outra visão da obra dela, né? Então, assim, eu achei muito interessante porque ela trabalha com metais, né? Com ferro, com aço. Teve a última exposição dela, tinha algo a ver com isso, mas ela veio agora diferente, inovando como sempre. A linda exposição. Olha, a Maria, ela tá sempre à frente, né? Ela tá sempre inovando e tudo que ela faz, é claro, retrata muito que ela é. Então agora você vê essas linhas com esses cones que vão subindo pelas paredes. E eu tô louca por eles, porque eles são finos, eles são delicados, eles têm um movimento, eles interagem com a gente, nos dizem alguma coisa. Eu tô apaixonada por essa exposição nova da Maria. Você sabe que a Maria foi a primeira artista da minha vida que eu conheci? Na verdade, Macaé, na minha infância, eu era pequenininha. Eu fiquei já encantada com ela, porque eu acho que já queria ser artista na época, eu não sabia que eu podia ser. Então a Maria foi a primeira artista que eu conheci na minha vida. Tandandante que tandandante que tandandante que tandandante.